shoot, baby. Packed in your stack, especially in the back. Brother, wanna thank your mother for a butt like that. Yo, shotgun bang. What's up with that thing? I wanna know, how does it do? Sam! Let's go give it to ya. Embaixo na DL, né? Fala quando tiver parado, mal. Tô chegando na frente da coroa aí pra ajudar, hein? Tá atrás na frente, mal. Pegou? Boa, já cheguei limpando já. Não, falta dois kills. Dois kills falta. Tô chegando atrás aí pra ajudar a limpar aí um pouco. Aí, só tem... Fiz o Whisper aqui, mora em cima. Vem mais ataque se puder aí, galera. Vem mais... Ai, perdeu qual? Perdeu cima. Morreu, já vem, peguei, já. Pode ficar tranquilo que eu tô aqui. Vem mais gente atrás aqui. Aí, tem externo. Posso soltar, mal? É nóis, registrou. Não, não. Passei, aí, tá externo aí. Valeu, mal. Não tá mexendo muito, não. Já tá atrás também. Valeu. Senhor Ferata, ponta do tapete. Onde é? Quicksilver, ponta do tapete. David, cavalo. Pegou o buff, você batata. Tá atrás. Quem tem externo fica ligeiro aí, hein? Ah. Pegou? Dá mais, galera. Dá mais. Já dei de novo. Esquerdo, vai. Quem tiver já dá mais. Vou dar outro externo. Esquerdo, vai. Dá outro externo, gol. Aê, boa, mal. Só aceita, velho. Aê. Boa, mal. Aí. Olha sim, acumula e vamos tomar só no que final. O que vocês acham? O clique depois do Devil's Query. Pode dar externo. Tem nele. Nossa, dê externo aí, ó. Dê externo. Papai, dá mais. Papai, né? Dá mais. Eu tenho. Ai, morri bem na hora que ia soltar, filha de uma. Boa. Caí, boa. Papai, boa. Né? Fazer o quê? Obrigado. Nada. Defesa, por favor. Tem porra que tem meus DL. Externo. Cara, castiga, não sai tamo, ataque defesa. Calma, mano. Tomou externo. Minha PT. Calma, deu. Eu matei um, não sei quem. Foi ele não. Alguma alfa vem lá de esquerda, coroa me bufar, o Chapolin, rapidinho. Ah, já era. Não dá pra defender não. Tá pra... Jeffinho, dá um buff do teu lado. Vem o ataque em cima, velho. Só tem eu aqui. Já, calma aí, eu tô subindo. Eu tô subindo já, aguenta aí. É nosso? Fica paralisando o cara, essa porra. O cara pega e morre. Vem que é SM em cima, velho. Vem em cima. Ó, o negócio tá nas costas. Vem em cima aqui, ó. Vem em cima, ataque rápido. Sai tão, Madrunguel. Aqui, ó. Dele, não vai lá no canto, não. Não cavala. Limpa os ataques em cima, que eu tô indo. Não tem ataque em cima. Tem o Nagato, lá dentro de mim. Mata ele aí, tô entrando. Vai em cima. Essa porra, mano. Vai, e esse switch. Ataque switch de cima, costinha. Clique! Eita, na hora que ele teleportou, será que morreu? Não morreu. Tá de baixo, perdeu de baixo. Lota a suíte. Ah, velho, minha nossa senhora do céu, mano. Dá não, velho. Warfire. Morreu o Warfire. Lota a suíte que ele tá teleportando, porra. Morreu, clica! Baixa, Miguel, boa viagem. Baixa, boa viagem, vem embaixo aqui, ó. Cima é nosso. Vem embaixo. Afasta. Tá aí embaixo. Clica. Oh meu Deus. Coroa! Vamos, é nóis. Coroa no cara embaixo. 0-0, rápido. Tô sem MS, vai, galera, coroa.
Algo maior pra buscar a polina na esquerda, coroa. Algo maior pra buscar a polina na esquerda, coroa. Parado lá dentro. Algo maior pra buscar a polina, por favor. Olha o seu favor aqui. Dá! Aqui, gente! Dá Stern dentro! Dá Stern! Tô indo, vou matar ele. Eu tenho aqui! Mata ele atrás! Confio no C, Maurício. Pode dar, mal! Acabou minha elfa, velho. Pô, dá Stern, tá parado! Avisa, tá parado, mal! Dá Stern! Avisa! Aê! Boa! Graça! 0-0, fio. Praticamente. Logo o Twitch, logo o Twitch. Bater na sua cara, Maurício. Boa, todo mundo coroa, galera. Logo o Twitch em cima, Bota o Twitch em cima, geral. Mata o Twitch em cima, mata! Removeu. Mata embaixo, é o BKCMS. Tô indo embaixo. Macunhada, ataque de defesa, por favor. Ativou. Vem em cima, lota cima aqui. Vem, eu tô aqui sozinho. Vem, todos os mata ele, coroa. Deixa ele ativado, mano. Fundo defesa, coroa. Não tá ativado porque não tem ninguém em cima, mano. Afrodite, ataque de defesa, por favor. Vamos que é nossa, vamos que é nossa. Zero, calma. 0-0. Macunhada, bufa o máximo do seu lado aí. É nóis! Mata em cima! Eita porra! Ai, caralho, que porra é essa? Vem, filho da puta! É nossa! Caralho, chupa a Marvel, filho da puta! Vem! Gostou, né, vagabundo? É da gente, pô. Puxa aí, puxa na sala de todo mundo aí. Caralho! Eita emoção do caralho! Parabéns, negada! Ei, filha da puta! Ei, Everton! Ô, Everton! Oi! Aê, porra! Aê, porra! Aê, porra! Aê, porra. Oi? Último X3, go! Ô, Thiago! Oi! Thiago, vou colocar sua camisa aqui no correio, tá autografada já pelo Switch, tá? Batatinha, depois eu te ensino também, meu parceiro! Coitado! Eita, você vai aprender, Batata! Ao tempo você aprende. Mas pega a Switch aí, não pega a Switch, caralho. Peraí, escuta uma coisa aí, ó. Nossa. Da minha guia, ó. Uma coisa. Deixa eu falar rapidão aí, ó. Tomando muito dano também. Show, mano. Você é show. Quero parabenizar todo mundo, mano. Teve hora que a gente errou ali, mas é o que acontece, mas.